muito música no chip, é da na América, da Ralhola Pesantei. O único concerto na funda, de Chico Mbouma, e guitarras são comigo, Peter Bernstein. Mas guitarras de Nioli Pemat Mirvan Boat para jazz. Ritmo é balconet, do ritmo que é na música tradicional de chip. Janë shumë të mira dhe shumë ndryshe pe ritmeve të amerikanëve ose jazzit.